Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR. A comissão especial que debate a reforma da Previdência está a todo vapor. O repórter Paulo La está acompanhando os trabalhos e tem mais informações para a gente ao vivo. Olá, Paulo. Boa tarde para você. Olá, Roberto, boa tarde. Olha, Roberto, este é o terceiro dia consecutivo de debates na comissão especial que analisa a reforma da Previdência Social aqui na Câmara dos Deputados. Mais cedo, o relator na comissão que está discutindo a reforma da Previdência Social, o deputado Arthur Maia, definiu em seu cronograma de trabalho que a comissão vai ter ao todo nove audiências públicas e um seminário internacional para comparar os diferentes sistemas previdenciários que existem no mundo no começo da semana ele tinha previsto oito audiências públicas e ele aumentou então em mais uma audiência pública justamente para discutir os diferentes pontos que envolvem a reforma da previdência social a discussão de hoje é sobre a convergência dos diferentes regimes que existem no país lembrando que o brasil convive com dois regimes o regime geral da previdência social aquele que cuida dos trabalhadores da a iniciativa privada e o regime próprio da Previdência Social, aquele que cuida dos servidores públicos. Este é um dos principais pontos da reforma da Previdência: ou seja, fazer a convergência entre os dois sistemas e estabelecer regras iguais para os cidadãos brasileiros, como, por exemplo, uma idade mínima de 65 anos, tanto para homens quanto mulheres se aposentarem, um tempo mínimo de contribuição de 25 anos para requerer o benefício. E 49 anos de contribuição para receber o teto do INSS, que atualmente é de R$ 5.531. Nessa convergência de sistemas, todo mundo entraria nesse novo sistema unificado entre eles juízes, promotores públicos, parlamentares, cidadãos que trabalham na iniciativa privada e no serviço público. A discussão continua, ainda estão previstas mais sete audiências públicas. E e o relator mais cedo também disse que não existe um prazo definido para apresentar o relatório na comissão, mas ele trabalha com a hipótese de apresentar esse relatório no próximo dia 16 de março. Estados e municípios afetados por desastres naturais vão receber 480 milhões de reais para garantir ações emergenciais de defesa civil. Do Palácio do Planalto, a repórter Luana Karen tem ao vivo os detalhes sobre o assunto. Olá, Luana, boa tarde. Olá, Roberto. Boa tarde, boa tarde a todos. Os recursos vão ser usados em ações de prevenção, socorro e assistência à população. O dinheiro vai ser usado, por exemplo, na distribuição de água potável por carros pipa e na construção de adutoras e de sistemas de captação de água para regiões atingidas por longos períodos de seca. O apoio de emergência também inclui a distribuição de kits de ajuda humanitária, a recuperação de estradas e pontes e a realização de obras. Preventivas em áreas de risco. Esse é o primeiro crédito suplementar destinado à Defesa Civil este ano. Em 2016, foram investidos mais de um bilhão e 100 milhões de reais em medidas de apoio emergencial. Roberto. Certo, Luana. Obrigado pelas informações. Olha, cresceu o número de visitantes de parques nacionais entre 2015 e 2016. No ano passado, 8 milhões e 300 mil pessoas visitaram unidades de conservação federais como o Parque Nacional da Tijuca, no Rio de Janeiro campeão de visitas, com 2 milhões e 700 mil visitações em 2016. Além do Rio de Janeiro, os parques nacionais do Iguaçu, no Paraná, de Jericoacoara, no Ceará e Fernando de Noronha, em Pernambuco, foram os mais procurados pelos turistas. Outras unidades de conservação que receberam um grande número de visitantes foram o Parque Nacional de Brasília, aqui no Distrito Federal, e a Área de Proteção Ambiental da Costa dos Corais, entre Alagoas e Pernambuco. Segundo o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, o crescimento de visitantes nos parques mostra a importância do estímulo ao ecoturismo para o desenvolvimento econômico. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações ou às seis da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal. Música